bring the action. All right. Okay. Já cheguei aqui, já desfile que vai estar rolando a virou. Qualquer vai entrar no palco, pô, vai estar animal, mano. O pessoal já tá começando a vir pra mim, não chega todo mundo, chega a Lorena, a Lara, a Kefra. Porque eu sou uma pessoa pontual, né? Eu cheguei na hora que falaram pra chegar. Olha quem chegou!
Parece que sim. Pra frente. Mais uma vez, aí sabe, vai.